terceira rodada aqui do torneio de sinuca. Derrubaram aqui, ó. E outra vez aqui pra vocês. Se derrubar as garrafinhas é quem ganha. Aqui, ó. Aí, pessoal, quem derrubar as garrafinhas é quem ganha, ó. Vou pensar que ela quer derrubar as garrafinhas é quem ganha. Festa aqui.
Terminou? Terminou? Terceira rodada, né? Aí, pessoal. Terminou a terceira rodada, vem outra rodada. Bora pro terceiro setor, tá chegando no final da pepeca, menino. Quero ver quem vai levar 110 reais. Quero ver quem vai levar 60 reais. Quero ver quem vai levar 30 reais. Bora, vamos pro setor, chega. Agora tá mais fraco, não, viu? Vai pegar aqui no... Na casa do Naldo aqui, no centro de São Francisco.